foi por em cima de uma cabana. A cabana era pequena, não cabiam todos três. Adoravam o menino, cada um da sua vez. E abram-se lá essas portas, ainda não estão bem abertas, que nasceu o Deus menino, vou-lhe dar as boas festas. Boas festas, meus senhores, boas festas. Deixe-se estar que está bem, mande-nos dar a esmola por essa rosa que aí tem. E a verdade é que andam as crianças depois pelas casas das pessoas, colocando isto, e a infância missionária, que é uma obra pontifícia de apoio, sobretudo a obras das crianças, nasceu desta tradição. Do dia da Epifania, dia dos Reis, as crianças andarem e escrevem isto nas portas, já tiverem isto, é sinal que as crianças já passaram. E as ofertas recolhidas nessa altura acabavam depois por ser endereçadas para Roma, para a infância missionária, ainda hoje são, e é com essas ofertas que a infância missionária também se desenvolve no mundo.